Lexus, braço de luxo da Toyota, atingiu a marca de mais de 2 milhões de veículos eletrificados no mundo. No Brasil, o portfólio é 100% híbrido. A Lexus ultrapassou a marca de 2 milhões de vendas globais de veículos eletrificados no final de abril de 2021. Desde o lançamento do RX400H em 2005, a Lexus foi pioneira na eletrificação no mercado de luxo e os modelos continuaram a evoluir com a missão de equilibrar excelente digeribilidade com sustentabilidade. A Lexus continuou a expandir sua linha de veículos eletrificados para oferecer uma ampla gama de opções projetadas para atender às necessidades de seus clientes e da sociedade. A Lexus agora vende 9 modelos de veículos eletrificados, incluindo híbridos e elétricos, em aproximadamente 90 países e regiões ao redor do mundo. Em 2020, 33% das vendas globais da Lexus foram de modelos eletrificados. O mercado brasileiro foi um dos primeiros em que a Lexus passou a oferecer um portfólio 100% eletrificado. Desde o lançamento do RX450H em março do ano passado. Desde 2005, os veículos eletrificados Lexus contribuíram para uma redução cumulativa nas emissões de CO2 de aproximadamente 19 milhões de toneladas. Isso é o equivalente à produção combinada de CO2 de aproximadamente 300 mil veículos de passageiros a cada ano, nos últimos 15 anos. A Lexus continuará a liderar o crescimento constante de veículos eletrificados e a redução das emissões de CO2, em linha com sua missão corporativa de neutralidade de carbono e metas de desenvolvimento sustentável. De acordo com a visão Lexus eletrificada, anunciada em 2019, a marca de luxo desenvolverá sua tecnologia de eletrificação para aprimorar o desempenho de seus modelos. Até 2025, a Lexus espera apresentar 20 modelos novos ou aprimorados, incluindo mais de 10 híbridos, híbridos plug-in e elétricos. Nesse ano, também é objetivo da marca oferecer opções de veículos eletrificados em toda a gama de produtos Lexus. A expectativa é que as vendas desses veículos superem as de modelos de combustão convencional. Além disso, até 2050, a Lexus alcançará a neutralidade de carbono em todo o ciclo de vida de seus produtos, levando em consideração, portanto, a produção de materiais, peças e fabricação, além da questão logística e do descarte de reciclagem dos mesmos. Para acelerar ainda mais a expansão dos veículos eletrificados, a Lexus planeja apresentar o primeiro híbrido plug-in ao mercado ainda em 2021 e um modelo elétrico inteiramente novo em 2022. Além disso, usando tecnologias de eletrificação e motores, inversores e baterias que a Lexus desenvolveu ao longo de anos em seus modelos híbridos, a marca quer criar novos valores e experiências de direção exclusivas para os seus veículos elétricos. Com o lançamento do SUV RX450H em março de 2020, a Lexus foi a pioneira no Brasil a contar com um portfólio 100% eletrificado. Ao todo, são 5 opções de modelos disponíveis no país, todos equipados com a tecnologia Lexus Hybrid Drive.
Ao todo, são 5 opções de modelos disponíveis no país, todos equipados com a tecnologia Lexus Hybrid Drive. Os modelos são os SUVs Lexus, o X 250H, NX 300H e RX 450H, e os sedãs de luxo ES 300H e LX 500H. Desde o lançamento do RX 400H em 2005, a Lexus foi pioneira na eletrificação no mercado de luxo, e os modelos continuaram a evoluir com a missão de equilibrar excelente digeribilidade com sustentabilidade.